Digue, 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 talk show! Digue, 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 estou na sua casa, quero ir pro cinema, você não gosta. E num motelzinho você fecha a porta, então me ajuda a segurar essa barra que gosta de você, talk show! Só segurar, segunda edição! Digue, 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 fala aqui, com vocês, talk show com vocês, segunda edição!